Olá, gente, bom dia, com muita alegria. Como estão vocês? Vocês estão bem? Eu estou bem, vocês? Eu estou bem, vamos ser felizes, gente. Meus amores, sabe o que eu vou mostrar para vocês? Meu irmão nunca veio aqui na minha casa. Aí, gente, uma surpresa ele passando aqui, minha gente. Então, eu estou fazendo um almoço para ele e vou mostrar para vocês o que eu vou fazer de almoço. Vamos lá me acompanhar nesse dia emocionante, com muita alegria. Meu irmão nunca veio aqui na minha casa. Vai ser só de passagem, que ele é caminhoneiro, tá só passando. Foi uma notícia maravilhosa que eu recebi. Então, vamos correr e fazer esse almoço. Gente, aqui no Piauí chama aqui baby. Eu vou fazer essas verduras. São quiabo, maxixe e abóbora, gente. Aí eu vou fazer o que baby. Vou também estar usando bacon. Tem um pedacinho de bacon aqui, vou estar usando. E vou mostrar pra vocês. Vamos lá correr, correr aqui, porque não tá fácil. Mas eu vou montar a mesa pra vocês verem. Montar a mesa, gente. Né? Pra eles. Primeira vez que ele vem na minha casa. Ser uma honra. Gente, o que veio no fogo, ó, como está lindo já. Correria, não deu pra mostrar picando. Gente, meu irmão tá na cidade. Agora aqui eu vou fazer, já era pra estar pronto esse almoço. Um macarrãozinho alho e óleo mesmo, né? Ele gosta, ele ama alho e óleo. Esse bebinho aqui tá. Botei agora no fogo correndo. Tô tirando a pressão, gente, da carne. Tô no corre-corre, que ele chegou num instante. Me atrasei e aí, vamos lá, correndo. Gente, eu douro o alho, desligo o fogo, ó, o fogo tá desligado. Aí eu acrescento aqui colorau, tá vendo? Fogo desligado. Aí eu mexo o macarrão aqui dentro com cheiro verde. Gente, eu douro o alho, desligo o fogo, ó, o fogo tá desligado. Aí eu acrescento aqui colorau, tá vendo? Fogo desligado. Aí eu mexo o macarrão aqui dentro com cheiro verde. Olha, gente, aí eu vou mexer, né? Vou mexer aqui, tô com a mão só segurando o celular. Aí eu mostro pra vocês que a correria tá grande. Olha, gente, que macarrão lindo, gente. Olha isso, esse macarrão ficou maravilhoso, né? Com o fogo ligado, tá, gente? Agora eu desligo só pra não queimar o colorau, tá? O corante, como vocês chamam aí. E aqui continua todo vapor. Tá bom? Agora já tá prontinho, vou desligar. Gente, olha o corre. Agora eu vou fazer uma saladinha, pepino, tomate e repolho. Somente isso, gente. Correndo aqui. Vamos que vamos. Gente, agora a carne já pronta, aí a gente vem com o arroz. Coloque dentro, gente. O arroz lavado, tá? Aí, gente, eu deixo aqui fervendo. Quando tiver quase seco, eu boto a pressão 2 minutinhos e tá bom. Eu mostro pra vocês o resultado, tá bom? Fiz a salada, fiz o macarrão, que baby, já tá tudo pronto e ele já chegou. Só falta o arroz. Gente, olha que arroz maravilhoso.
Maravilhoso, gente. Agora eu vou pôr na tigela esse arroz. Tá uma delícia, arroz com costela seca. Gente, olha aqui meu arroz como ficou. Olha que delícia de arroz. Saladinha maravilhosa. Que eu deixei nas panelas mesmo, gente. O Q-Baby. E o macarrão. Ficou assim e a gente vamos comer. Vou só pegar o suco, né, ali. Maravilhoso, né? Vamos comer. Ficou uma delícia, gente. Esse arroz é magnífico. Gente, aqui é meu mano, já estamos aqui se deliciando. Meu mano chegou. E aí, isso aqui é meu véi, que já tá também aqui, ó, já abranjando. E o meu pratinho aqui é esse, ó. E é isso, vamos comer. Tudo bom e gostoso. Gente, olha isso, comemos quase tudo. Eu não, né, gente? Eu comi só uma colher dessa, ó. Minha esposa e meu irmão, olha o tamanho da travessa, é uma travessa familiar. Mas, gente, olha, né? Porque eu não, mas tá uma divina. Sobremesa foi Meluí. Está uma delícia, muito gostoso mesmo. Ah, vai. Boa viagem. É, ela manda pra mim. Chorando. É, ela chora. Foi se embora, meu fião. Com Deus. Gente, meu irmão já foi. Só veio almoçar mesmo, foi-se embora. Agora meu esposo foi deixar ele no posto, onde ele vai pegar o caminhão dele para partir. Foi com Deus. É isso, gente. Vou terminar meu vlog de hoje. Foi muito bom ver meu irmão. Foi maravilhoso, corrido, foi bom, né? E é isso, gente. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Gente, voltei. Deixe seu joinha, se inscreva no canal e vamos ser felizes.